olhando aí? O que você tá olhando? Ovo? É que às vezes tem um que tá cheio de ovo na barriga. Ai, Luiz, sério que você tá mexendo em tatu bola? É tatu bola. Meu Deus, gente. Essa criança, esse menino, né? Desde criança ficava catando tatu bola. Um dia chegou da creche, gente, com a mãozinha fechadinha assim. Acho que eu devia ter uns 4 anos ou menos. Falei, Luiz, o que que você tem na mão, meu filho? Abre a mão. A hora que ele abriu assim um monte de tatu bola e saindo tatu bola pra tudo quanto é canto dos dedos. E os nossos passarinhos? Acho que eu não mostrei no YouTube, né? Quem acompanha lá no Instagram tá careca de ver, porque eu mostro todo dia. Tô nem aí. Vocês que lute. Ai, tá escuro, não dá pra vocês ver. Aquela caixa ali foi porque um deles caiu do ninho. A gente acredita que de fato a mãe que rejeitou, né? A gente colocou outro ali com medo de cair mais algum. Porque somos E desses. agora sim, vamos dar. Um pelinho no meu olho. Vamos dar início direito a esse vlog? Oi, amigos, oi, família, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo ótimo. Hoje é sábado e eu resolvi gravar um vlog do nosso final de semana. Ah, um final de semana chuvoso. Parece que amanhã também vai chover, não sei. Mas mesmo assim, resolvi gravar vlog. Vocês ficam falando pra eu gravar vídeo que vocês estão com saudade. Ah, eu acredito. E agora, gente, fui levar a Liza na casa de uma amiguinha. Ela foi para a primeira festa dela sozinha. Vocês acreditam? Gente, vocês têm noção que a Liza, aquela bebezinha que vocês viram, acompanharam nascer, já vai fazer 6 anos de idade? Já tá indo pra festinha sozinha. Vai ser uma festinha só de meninas. Aí ela foi. Acabei de levar ela. E que legal, né? Agora eu vou limpar a casa. Menina, a impressão é de que passou um furacão aqui. É essa a impressão que a gente tá tendo, porque que bagunça. Dá até vergonha de filmar pra vocês. Mas tô nem aí, porque vocês já são de casa, não é mesmo? Já mostrei armário, banheiro, debaixo de cama. Ou seja, todos os lugares que pode ter bagunça e todo lugar que não é legal, já mostrei. Então a gente já tem intimidade, não é mesmo? É, a louça da janta tá aqui. Eu tenho lava-louça, eu podia ter colocado na lava-louça, mas não sei vocês. Quando bate a preguiça de noite, minha filha, eu largo tudo. Eu vou descansar, porque descansar esse corpinho idoso aqui é prioridade, entendeu? A mesa tá só pela misericórdia. Se alguém falar que quer usar essa mesa agora, sem condições. Eu tava trabalhando, eu deixei o computador ali em cima. Deixei tripé, porque gravei vídeos. Olha. Pequena bagunça. E agora eu vou recolher. Vou recolher, não, vou tirar a roupa. Ai, gente, vai ficar oscilando aqui a iluminação. Aí nessa hora de torçora. Né? Vai ficar oscilando porque. Ai, as intimidades, Brasil! O tempo já tá cagado. Gravar dentro de casa e andando com o celular já é ruim, né? Com o tempo cagado ainda, misericórdia, né? Sem condições. Eu tô lavando as roupas, que tô trocando roupa de cama e afins, ó. Depois eu vou levar pra secar. Aí, antes de eu sair, eu deixei roupa lavando. Então agora eu só vou tirar aqui da máquina, que deve estar daquele jeito, né? Como se a gente tivesse enfiado nu da vaca, porque terminou de bater. Se não estendeu ali, deu uma esticadinha, já fica daquele jeito, né? Mas como eu vou levar na máquina lá pra secar, aí talvez fique bom. E é isso, gente. Bora trabalhar, meu povo. Bora trabalhar, porque é isso aí. Hoje é sábado. Sabadão, entendeu? O que vocês estão fazendo da vida? Vocês não me contam mais nada de vocês, entendeu? Eu tô achando que a gente tá num relacionamento meio abalado, porque vocês não me contam mais da vida de vocês, sabe? Vocês não me falam, não dividem mais os problemas. Ai, deixa eu pegar o lençol primeiro. Não divide mais os problemas, não conta mais nada, não reclamam nada pra mim. Eu tô sentindo falta até dessa reclamação, porque antes vocês ficavam reclamando de uma coisa ou outra. Nem isso tem mais. Que isso, gente? Vamos conversar um pouco. Se nos comentários desse vídeo tiver ativado, vocês comentam aqui alguma coisa sobre vocês para eu saber como que vocês estão, como que vocês andam. Ou vocês vão lá para a comunidade ou pro meu Instagram, me manda uma mensagem, me fala como anda a tua vida, que eu quero saber de vocês também. Que isso? Nossa, gente, o que que manchou meu short? Ai, caramba, olha. Não sei se dá pra ver, parece um. Ficou um verde marca-texto. Oh my god. Oh my goodness!
E é isso, meu povo. Eu vou estender aqui, que não tem nada de interessante pra eu mostrar por hora. E já eu volto, tá bom? Gente, depois que eu parei de gravar, fiz mais nada. Fiz não. Enfim, minha filha, tô com uma dor de cabeça, pra variar. Desde que eu parei com o anticoncepcional... Ai, bebê da mãe. Sempre na minha TPM eu fico com muita enxaqueca. Mas muita mesmo, sabe? Aquela de que dá ânsia de vômito na gente. E eu tô assim, tô de TPM. Aí eu fico... Ai, que bafo quente aqui dentro, meu Deus, por quê? Aí eu acho que eu vou levar a roupa ali pra secar. E depois vou em uma farmácia comprar um Luxonin. Porque o Ev, o remédio que eu tomei, não tá resolvendo, não. Chitoberito. Chitoberito é cinto. É um xingamento, né? Olha, gente. Não tô falando pra vocês olhar o cocô do passarinho aqui. Isso daqui é um patinco, né? Aqueles estabelecimentos de jogo de azar. Faça chuva, faça sol, isso aqui tá sempre lotado, sempre. Esse aqui é o que fica atrás da minha casa. Minha casa é pra cá, ó. Tá sempre assim, sempre lotado, ó. Tem alguns, tem um aqui perto um outro patinco, que, gente, às vezes eu vou levar o Ítalo pra trabalhar, na hora que eu volto, não, minto, na hora que eu vou levar o Luiz, na hora que eu volto, umas 8 horas da manhã, tá com uma fila que vocês não têm noção. Qualquer dia eu vou mostrar pra vocês, vou filmar e mostrar pra vocês. Fica com uma fila quilométrica só pra poder entrar no negócio, sabe? O japonês é muito viciado nisso. Gastam muito dinheiro com isso. Tem gente que se afunda aqui por conta disso. Olha, gente, o donkey tá quase pronto. Gente, essa... Ai, gente, tá um pouco ruim mostrar as coisas pra vocês, que, né? Vocês relevem isso daí, ó. Mas essa padaria aqui é maravilhosa. Hoje ela tá fechada. Agora eles se dão o luxo de fechar nos finais de semana, né, gente? Sucesso, né, amores? Quando o negócio já tá indo muito bem, assim, você pode se dar o luxo de folgar um pouco mais. É assim que a gente... É nesse patamar que eu ia falar e parei de gravar, é que eu ia vir nessa farmácia aqui, ó. Zaga, zaga. Essa farmácia é muito boa, gente. Ela tem de um tudo. Tem um achocolatado que o Luiz Henrique gosta, que é do Brasil. E só vende aí, só tô achando aí. Que é esse daqui, ó. Tá vendo? Tem até escrito aqui, For Brasil. Provavelmente não deu pra vocês verem. É, e esse cappuccino aqui também, que eu amo, só tô encontrando aí. Ele é bem caro, eu acho bem caro. Eu pago aí 268 ienes, se eu não me engano. E só vem 7. Eu acho carinho, né? Mas como eu amo muito... Aí, eu vim aqui pra poder comprar... Esse aqui é o remédio que a gente mais toma aqui no Japão pra dor de cabeça, né? Inclusive, se você tá vindo aqui pro Japão e não sabe, ó... É esse daqui, o Ivy. Você pode comprar eles na farmácia normalmente. Por quê? Porque aqui no Japão, acredito que a maioria de vocês já sabe, né? Mas remédio a gente não compra em farmácia, a gente geralmente pega em médico. São poucos remédios que tem em farmácia, sabe? São remédio básico, como esse aqui, pra dor de cabeça, pra cólica. É, tem alguns remédios pra gripe, mas são muito fracos, nem compensa. Já compensei direto no médico. Vitaminas, essas coisas assim mais básicas, né? E daí aqui nessa farmácia tem esse daqui, ó, o Luxonin. Esse aqui tem no Brasil também, né? O Luxonin. Que ele é um pouquinho mais forte. Inclusive, pra gente pegar, você não pega no balcão normal. Eles te mandam pra passar com um farmacêutico. É, daí eu fui ali, ele perguntou se eu já sabia como tomar. Eu falei que sim. Se não, ele faz o Setsume pra você, né? Fala, explica como que você tem que tomar tudo. E é isso. Mas pra enxaqueca, assim... Ou até mesmo pra alguma dor que você tá um pouco mais forte no corpo... É só esse daqui, né? Mesmo pra resolver.
Aí eu não sei nem por que que eu catei, inclusive, a caixinha pequena. Provavelmente não devia ter maior, senão eu tinha reparado. Porque só 12, melhor já comprar um maiorzinho, né? Deixar. Ai, eu acho que já deve ter dado a hora de eu buscar. Não, falta 10 minutos e já vai dar a hora de eu buscar roupa. Porque eu coloquei 40 minutos e até eu vim aqui, essa farmácia não é do ladinho de casa. É um pouco longinho, deve dar uns 10 minutos de carro, né? Mas como eu entrei lá na farmácia, dei uma pequena zanzazinha, como fala, gente? Zanzada. Dei uma zanzadinha. Aí já acabou que já praticamente deu a hora. E sabe o que é pior, gente? Eu acabei não fazendo nada dentro de casa. Daqui a pouco já vai ser a hora de buscar o Vitor. Vocês também fazem isso? Espera assim, faltando meia hora pro marido chegar pra sair correndo, arrumar tudo, menina, como se não houvesse amanhã. Eu vou fazer mais ou menos isso, catar a sujeira e jogar pra debaixo do tapete, entendeu? A louça, antes de eu sair, eu já falei pro Luiz colocar pra lavar. Que, na verdade, isso já era uma missão pra ele ter feito ontem de noite, ele que não fez. E hoje ele tinha uma lista de tarefa pra fazer. Aí eu falei pra ele, acelera aí, senão teu pai vai chegar e você não vai ter terminado também. Ele tinha que tirar o matinho, varrer a entrada de casa, passar aspirador, fazer a lição de casa e colocar a louça na máquina de lavar. O sabadão dele tá agitado. Gente, eu... A hora que eu tava na farmácia que eu me dei conta que eu tô de short e eu tô com a perna tudo peluda. Menina, e eu saí correndo. Não sei se vocês vão conseguir ver. Meu Deus, a vergonha, meu pai. Eu não costumo sair de short, né? Que eu tenho vergonha por causa do meu lipedema. Só que eu decidi que eu não vou mais ficar me, como fala, privando. Ai, tem um pelo aqui no meu olho que tá tirando a minha paz. Eu não vou mais ficar me privando de usar short, sabe? O verão daqui é tão curto por causa do lipedema, gente. Quem me conhece, os mais próximos, sabe que eu tenho. E os que não sabem também, paciência, né? Inclusive, se vocês não sabem o que é lipedema, convido vocês a assistirem um vídeo que eu tenho aqui no canal, né, falando sobre isso. E o aspecto dele é bem semelhante ao da celulite, né? Então fica assim na parte de trás da perna. E eu sempre ficava com muita vergonha de usar short por conta disso. Mas esse ano eu decidi que eu não vou fazer isso, que eu vou usar short sim, vou me permitir. A vida é curta demais pra gente ficar se privando de fazer alguma coisa por causa do, né, de um, sei lá, de um, né, de uma celulite, no caso, né, que não é celulite, tá, gente, mas o aspecto é parecido com a celulite. Tem celulite também, mas o aspecto que não fica muito bonito é por conta do lipedema mesmo. Importante que eu tô andando, tô bem, tô com, né, tô com saúde, e é isso que importa. Ah, então, falei tudo isso pra falar aqui, daí só lá dentro da farmácia que eu reparei que eu estava com as pernas peludas. Ou seja, se for pra alguém reparar alguma coisa, não vai ser nem no lipedema, vai ser nos pelos mesmo, né? Mas é isso, gente. Ai, vocês falam também, hein? Caramba, tá louco. Vocês é tagarela demais, gente. Creem Deus Pai. Ai, eu não dou conta não. Vocês acham que meu ouvido é pinico? Eu, hein? Olha o surto dele. Olha o surto. É TPM, gente. Qualquer coisa, nós bota a culpa na TPM. Bora lá, meu povo. Vou desligar aqui porque ficar... Ai, deixa eu arrumar meu pelo. Ai, coloquei cílios, vocês viram? Valoriza, gente. Essas coisas é caro, né? Prestar atenção aqui porque... Gente, eu tô andando sem meu xuxincha. Eita, pega. Agora que eu vi. Não pode. Sei se vocês sabem também, mas se não sabe, eu vou contar agora de novo. E pra quem já sabe, que eu já falei isso num monte de vídeo, aqui no Japão, quem tira a carta, durante o primeiro ano, a gente tem que usar esse aqui, ó, que é o Shushin Shamako. Você tem que andar com isso aqui no carro, um lá atrás e um aqui na frente, para as pessoas saberem que você é novo de carta, entendeu? Se acontece um acidente e você tá usando isso daqui, independente do que aconteça... Não sei se é bem assim ao pé da letra, né? Mas basicamente o que eles explicam um pouco pra gente. Metade da culpa é da pessoa que bateu, entendeu? Por quê? Porque isso aqui é testado de cabaço, né? Inclusive falei pro ano que eu... Falei pro ano.
Falei pro ano nada. Falei pro Ítalo que eu acho que tinha que ficar mais de um ano, gente. Ó, aí um eu coloco aqui. Ai, parou. E esse outro eu colo lá atrás. Aqui, ó. Colo lá atrás. Vim buscar o Ítalo agora. Gente, ele é sempre o último a sair. É uma pressa, uma vontade de ir embora, que Deus benza, menina. Misericórdia. Deixa eu ver se tem... Ah, esse aqui é um navio, ó. Lá no fundo. E nem dá pra ver. Eles vêm andando de lá no fundo. Aí passa no escritório, aí depois vem aqui e bate o cartão aqui. Não sei se vocês viram alguma coisa, porque meu dedo na frente saiu o foco, né? Eu só consigo prestar atenção nesse cocô de passarinho aí no vidro, na verdade, né? Eu espero que vocês estejam prestando atenção em alguma outra coisa, que não seja o cocô do passarinho também. Café da tarde, um pãozinho com ovo. Olha que coisa mais linda. Inclusive saiu um gesso. Ai, que formou um coração. Que lindo. Oi, gente, bom dia. Estamos no... como fala? Na Missão Farofa aqui. Uma das coisas que nós vamos pra praia agora. E é uma novela. Olha, olha essa princesa, que coisa mais linda. Ai, que eu tô toda maravilhosa, mãe. O que, que você quer falar? Que vai levar um óculos. Oh, meu Deus, tá linda demais. E é uma hora fazendo o jumbi, de tanta tranqueira pra levar, né? Porque é muita coisa, com duas crianças, hein? E Miguel enlouquecido aqui. Achando que vai pra rua também. Você não aguenta, bebê! Você não aguenta! A gente já levou ele algumas vezes, mas depois ele passa muito mal. Não tem condição. Miguel é cachorro de ar-condicionado. Depois nós te levamos pra passear na rua, príncipe. Vamos, Luiz! Passamos no mercado, comprar umas carninhas, uns negocinhos. O Ítalo tá por lá. Esse aqui é o único mercado que tem uns bifinhos que dá pra comprar pra fazer churrasco, assim, sabe? De mercado japonês, que a maioria não dá. Nossa, como o atum tá barato aqui, Jesus! Já pode fazer a compra do mês? Caramba! Tá em conta. Ó, fica tudo em caixa assim mesmo, ó. Só ali tem um pouco de prateleira, mas essa parte da frente tudo em caixa. Cadê meu marido, gente? Vamos comer carne ensalada, né, filha? Ai, meu Deus, olha que boneca. Dou conta, não. Que menina mais charmosa. O Ítalo tá ali com o compadre. E as crianças estão lá, gente. Vocês já conhecem essa praia aqui. Eu já trouxe vocês várias vezes aqui. Dá um tomatinho aí? Seca de jeito, caramba. A gente se lavou aqui, ó, com a água do... Estamos levando embora. Ai, que pensarde bonito. Gostoso. A parte de fazer o catazuquê e levar tudo é chatinho, né? Eu ia filmar ele. Oh. Ai, aqui às vezes tem um monte de gatinho. Olha lá o tanuki. Luiz, olha lá o tanuki em cima aí, ó.
Olha isso aqui, meu Deus. Às vezes tem uns bebezinhos. Eita, que essa parece que tá prenha, hein? Ele pode ser tanto bonitinho. Acho que essa aqui tá prenha, hein? Tá barrigudona? Ah, tá nada, ó. Oi, filha. Deixa domingo. Você vai comer pastela com coxinha? Não. Quer coxinha? Não. Oi, gente. Hoje já é segunda-feira. É, depois que eu cheguei, nós chegamos ontem da praia. Deixa eu diminuir um pouco a luz aqui. É, aí nós fomos comer, que eu mostrei pra vocês o pastel. Depois a gente já veio pra casa e tudo, né? Por isso que eu não filmei mais nada. Aí, o que acontece? Hoje, antes de encerrar o vlog, nós vamos experimentar um docinho que tá uma febre agora, né, Laysa? É. Tá na moda agora aqui, né? Vem cá, Luiz, mostrar. Tá na moda aqui no Japão. Não sei se no Brasil também tá, como que é. Depois vocês, inclusive, comentam pra mim. Mostra aí, filho. Esse aqui, tá vendo? Planetary Gourmet. É. Pega lá o tripé, filho. Você catou pra largar lá? Vou botar o celular no tripé pra nós... Nós vamos experimentar isso daí e dar a nossa opinião. Vai, Luiz, abre isso daí logo pra gente experimentar. Ah, explica o que que é, né? Vai que no Brasil não tá. Planet Gummy. É uma goma de planeta que agora tá na moda. Eu tô curiosa. Tanto que o Luiz falou. Caro! Muito caro. Vou colocar aqui na tela o valor em reais pra vocês. Ah, olha, vem dentro de um plástico, não sei... Enfia isso aqui inteiro na boca? Não, você tira ele. Não, tira do plástico, é. Né? Só e daí enfia inteiro na boca? É. Você pode morder metade também. Ai. Será? Ó, eu vou fazer um do jeito que tá na moda. Ah, no, sim, tá. Não vai ser certeza que vai dar certo. Ah. Abriu. Abriu. É isso. Oi. Não tô saindo. Olha. Tem que tirar. Ah, é? Uhum. Ah, tá. Fiz tudo errado, então. Ah, é mole? Tem gosto de maçã. Ah. Eu gastei tanto dinheiro nisso. Posso te bater agora? Tá um pouquinho azedinho. É bom. Mas tipo, nada de especial. Tem um recheio. Tem recheio, ó. Você esperava alguma coisa diferente? Ai, tô decepcionada. Bem molinho, com gosto de maçã verde. Esse daqui. Um morango azedo, parece. Bem forte o molho. Nossa, eu ia falar bem isso agora. De 0 a 10, que nota vocês dão? Eu dou 3. O Miguel deu alguma nota, amigo. E você, Luiz? Ele disse 5. 5? E você? Acho que eu dou um 6. 6? E você? Vai, minha filha, o vídeo tem que acabar. Só que ele é azedinho. 4? Pelas notas já viu que é ótimo, né? Quer experimentar uma? Nesse pacote aí veio 5 bolas. Só 5 bolas. Mas sim, tem que ver direito, porque esse que eu te falei que tinha 5, alguns é 4. Ah,
Ai, gente, ó, gasta o seu dia. E é isso, deixa gente. Deixa eu entrar de novo. É as mais de bola. Gente, o Luiz tá comendo tudo. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Ah! Deixar a mensagem aqui pra vocês, ó. Autismo não é uma deficiência, é uma habilidade diferente. Tchau.